Eyvallah Umudum, hoş geldin. Umut da sağ olsun, eksik olmasın, dün destek oldu bize. Abi bu biten göbek oyuncu var, Alex forvet gibi diyor. Showtime verimli kanat değil mi? Bendeki gezinci ka hayır, o da gezici kanat. Eyvallah Umudum, sağ olasın. Bakacağız Rüzgar Baba. Joşkrito, hoş geldin. Like'ında geçsen mutlu oluruz. Rakip Türk ama PAOK diyor. İçimizdeki Yunanlıdır belki. Guardiola top çevirme, kanatlar açık olacak. Mekan hoş geldin. Like'ında gelirsen bizi mutlu edersin. Estamos nos instantes iniciais da partida. Procura espaço nas costas da defesa. O árbitro assinala falta. Foi uma decisão de último recurso. Burak'cığım, şu an bakarız. Yunan bıçak demiş İsmail abi. Começo muito promissor. A bola não conhece nenhum quilômetro de relva e já temos livre perigoso. Neymar. É remate madrugador. Eyvallah Josh Grito. Ne kaçırdım diyor Tuğra. Daha bir şey kaçırmadın ya, ikinci maçımız. Ne oldu be? Joga para diante. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. Há sempre um risco disto acontecer. Passa muito perigoso. A defesa tenta manter a concentração. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Eyvallah Alper abi, hoş geldin. É o segundo canto para a equipa. Apenas para a equipa adversária. Vai ser lançamento. Raikar é passe de ruptura. Já pensou o que fazer a seguir? A bola chega até ele. Intercepta o passe. Procura alguém na frente. Não, este não vai deixar passar. Vieira. E os adeptos já podem. Eyvallah. Alper abi, galibiyet serileri devam mı? Ganharam o segundo canto. Dois para os adversários. Está afastado o perigo. Interceptou. Passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa.
A Croácia pode construir uma resposta interessante. Vai tentar o golo. Está lá dentro, é da Croácia. E a Croácia passa para a frente. O guarda-redes nada podia fazer. Esta nem com dois guarda-redes. É um tiro perfeito, indefensável. Pode ser que este golo inaugural anime o jogo. O primeiro golo é sempre um teste mental aos jogadores. Há que saber continuar com a mesma concentração. Vira o jogo mais à esquerda. É perigoso! Bom corte a afastar o perigo. Faz magia com a bola. Pode ser perigoso. A bola não chega ao colega. O contra-ataque ganha força. Bom passe. Tenta a sorte. Ele está em jogo. Abi Rummenigge de var ya gidiyor ha. Tentou fazer tudo sozinho, mas acabou por ser desarmado e perdeu-se um lance que podia ser perigoso. Um passe muito perigoso. Owen recebe a bola e pode criar perigo. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Excelente desmarcação. Lan Eze'yi biz 2-2,5 aydır Eze'yi bekliyorduk ya. Hiçbir hesaba gelmedi. Eze'yi sevmez miyiz? Eze'yi bayağı bekledik. Bu mini ya her türlü iyi yani, her türlü. Esperou mesmo pelo momento certo para arrancar. O defesa só conseguiu ficar a ver. Volta tudo à estaca zero. São duas equipas muito fortes, com grandes talentos. Tudo isso ajuda a manter a emoção e o resultado em aberto até o fim. Tenta isolar o colega. Maldini posicionou-se bem e fez o corte. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. A Croácia aposta nos passos para avançar. Passe, vai sair o tiro. Esta já demora. Deixaste este gol, Luís. Este é um lance de um grande ponta de lança. Estava no sítio certo, na hora certa, parece que adivinhou o golo. Um golo separa as duas equipas. Não consegue fazer o passe a rasgar. Eu acho que mal a bola lhe saiu dos pés, ele percebeu que faltava um pouco mais de precisão no passe. There will be 3 minutes at a time. Schneider. O árbitro consulta o cronômetro. Olha o remate. Entrou. Já está. Isso era. Foi uma primeira parte bem conseguida. Excelente a circulação de bola, individualmente com muita... Serdar abi senin bitiriciliğe beni bitiriyor diyor. Eyvallah. Esta vantagem não vai fugir. Dois golos separam então as duas equipas. 3-1 no marcador. Millete 30 topta hepsini veriyor diyor. Valla emtilak. Verenlere oluyor ama onu uzun süredir top açmayanlar mı ya da... Ya bazı haftalar bazı hesaplar şanslı oluyor. Yani mesela biz de ilk 10'da 20'de bulduğumuz oluyor. Daha sonra bakıyorsun 60-70 topta adam akıllı bir tanesini vermiyor. 2 hafta sonra yine şanslı oluyorsun. 3 hafta şanssız gidiyorsun. Yani o aslında şeyle alakalı. O yüzden hep diyorum yani ilk 10-20 topta veriyorsa veriyor. Bence her hafta 10-20 topun üstüne çok fazla açıp zorlamaman gerekiyor. Schneider Kovala. Joga
porta a abrir. Que tiro! Já está, é uma chuva de golos. E se ele não for considerado o melhor em campo, não sei por que será. Ali não se podem cometer erros destes. Romaniga pressionou muito bem, obrigou o adversário a hesitar e depois tudo aconteceu muito rápido. Olha a oportunidade. Ora, é o terceiro canto do jogo para eles. O PAOK conta dois até agora. Afasta a bola da zona de perigo. Parece que o perigo vai agora rondar outra baliza. É preciso estar sempre atento. Rijkaard. Gundogan com a bola. Passa muito perigoso. Cortou mesmo ali na pele. Johan Cruyff. Schneider. Vai tentar o tiro. O guarda-redes defende. Biz var mı? Nasıl buluyor Singer ya? Ya Bellingham çok iyi de kral vermedi ya. Vermedi yani. Bu arada orta sahada mı biz çok fazla yedeklememişiz ya. Bugün kaleci frikik gelir mi oğlum? Biz normalde atamıyoruz frikik. Veratti Meratti bana çok şey gelmedi. Gerçi mobilde oynadım ben ama. Gökhan hoş geldin. Emrah Kral hepsi iş yapıyor diyor. Ey maşallah. Coisas no futebol que parecem acontecer por acaso. A bola foi ter com ele e foi só empurrar. Entra e marca! O segredo esteve em que ele entrou logo a pensar no golo. E por isso bastaram apenas alguns minutos para encontrar a baliza. Recomeça a partida com a diferença reduzida para 2 golos. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Johan Cruyff. David mostrou muita raça neste lance. Valeu a atenção dos defesas para afastar o perigo. É, mas neste lance ele podia ter feito outra coisa. Perdeu-se a jogada de ataque. Coloca a bola numa zona perigosa. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Pode ser perigoso. Puyol. Tenta isolar o colega. Maradona. Vieira'yı da farkındaysanız, go oynattığınızda falan İleri çıkışları falan bayağı öyle kötü değil ya, iyi çıkıyor. Oo, Serdar'ım hoş geldin. Kusura bakma, göremedim. Beyler, bu maçın kaydını bana gönderin. Bu maçı bir YouTube'a atalım. İnsanlar bizi yendiğinde hep kanallarını atıyor. Bunu bir atalım kanalımıza.